Estamos apresentando o programa Palavra da Cruz. Momento de reflexão. A Igreja Evangélica Palavra da Cruz em Sidrolândia traz uma mensagem de Deus para o seu coração, na voz do pastor Cláudio Morandi. Quero convidá-los a pegar as vossas Bíblias e abri-la em nome do Senhor Jesus Cristo, em Tiago, capítulo 1. Nós vamos hoje analisar um pouquinho este tema, qual é o propósito da aprovação. Tiago, capítulo 1, eu vou ler do verso 1 até o versículo até 4. Assim diz as Escrituras. Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, às 12 tribos que se encontram na dispersão, saudações. Meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Ora, a perseverança deve ter ação completa para que sejais perfeitos e íntegros, em nada deficientes. Até aqui. Vamos, nesse momento, ter uma palavra de oração, pedindo o socorro do Espírito Santo para que ele nos oriente nesta reflexão. Vamos orar. Nosso Pai, muito obrigado por esta liberdade que o Senhor nos concede de poder abrir a Tua Palavra, de poder ler a Tua Palavra e de meditar na Tua Palavra. Pai, que nesta ocasião muito especial, Teu Santo Espírito ministre aos nossos corações a verdade da Tua Palavra. Pai, tem misericórdia de nós, o Teu povo. Teu povo que, de fato, tem se desviado de Ti, tem ido por caminhos tortuosos, tem cavado cisternas rotas que não retêm água. Por isso, Pai, que Teu Santo Espírito abra o nosso entendimento, o nosso coração, por misericórdia, e venha revelar o Teu Filho Jesus Cristo, a verdadeira palavra viva e eficaz ao nosso coração. Porque a Tua palavra, sendo viva e eficaz, ela é penetrante, ela vai alcançar os lugares mais escabrosos e impenetráveis do nosso coração. E somente o Teu Espírito, pela Tua palavra, tem este poder, tem esta capacidade, Pai. Por isso nós entregamos cada pessoa que nos escuta nesta oportunidade, para que Tu as interprete esta verdade que será transmitida, ministrada pelo Teu Espírito a esses corações. Pai Santo, faz esta obra por amor do nome Santo de Jesus. E é no nome de Teu Filho Jesus que nós oramos. Amém. Queridos, é muito interessante nós analisarmos esta questão da aprovação. Qual é o alvo da aprovação? Qual é o propósito da aprovação? É um só. É a coroa da vida. Aqui, nesse texto que nós lemos, o escritor da epístola, ele se identifica apenas como Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo. Queridos, a grande maioria dos comentaristas da Bíblia, ele ensina que este Tiago é o meio-irmão do Senhor Jesus. Por quê? Porque quando o Senhor Jesus, ele estava vivo, Tiago e seus outros irmãos não criam nele. Mas, depois da sua ressurreição, Jesus lhe apareceu e ele veio a ser um presbítero de grande influência e uma das colunas da igreja lá na cidade de Jerusalém. E a tradição ela vai ensinar que Tiago era um homem de grande devoção e, devido ao tempo em que ficava ajoelhado ali para orar, Tiago era um homem de oração. Ele olhava, a palavra fala que, segundo a tradição, que os seus joelhos ficaram cheios de calos. E aí, Tiago, ele se dirigiu às 12 tribos que haviam sido dispersas pela perseguição levantada logo depois da morte de Estevão.
Eu creio que foi por volta aí do ano 35 depois de Cristo. Então, esses que foram espalhados se estabeleceram como várias igrejas locais, como deixa claro, né, as suas palavras lá em Tiago, capítulo 5, verso 14. Ele diz assim: chame os presbíteros da igreja. Tiago 5, verso 14. Então, irmãos, aqui parece que o escritor conhecia bem a situação daqueles a quem ele se dirigia, ou pelo menos tinha informações bem completas do que estava acontecendo ali no meio deles. Agora, amados, vamos verificar que a aprovação ela continuava e a reação deles certamente era negativa. E Tiago, ele revela vários aspectos da prática errada daqueles irmãos: preferência pelos irmãos ricos, a ausência de boas obras no meio deles, desejo de ser mestres, mesmo faltando o domínio da língua, as brigas e dissensões, busca de satisfação para os seus deleites carnais. Eles tinham ali muita amizade com o mundo, julgamento dos irmãos, plano sem submissão à vontade de Deus e ausência de honestidade para com os irmãos pobres que serviam ali os mais abastados. Mas, amados, esta carta de Tiago é uma carta maravilhosa. Ela aponta aqui o alvo da provação. O alvo da provação, ele não é outro, a não ser a coroa da glória, a coroa da vida, como eu disse aqui anteriormente, bem no começo, é a coroa da vida. Não tem outro propósito nós sermos provados, quer você seja um cristão ou um não cristão, você vai ser provado, porque até mesmo um aluno, para ele ser aprovado ou reprovado, ele tem que passar por uma prova. E o cristão, ele quando nasce de novo, quando ele crê na sua identificação com Cristo para participar da sua morte e ressurreição, este homem, esta mulher que creu no Senhor, ele, Deus, aliás, o matricula na escola da tribulação, da provação. Né? Então, irmão, se a provação ela é vital para o nosso amadurecimento espiritual, isso aqui significa que todo filho de Deus deve estar preparado para enfrentá-la. Não com murmuração, não com reclamação, né, mas com alegria. Né? Tiago fala: irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes, não por uma, mas por várias provações. Amados, e a provação pode nos conduzir a um ponto onde a nossa carne se sentirá desconfortável. Ninguém gosta de provação. Né? Nós gostamos aí de vida boa, de vida mansa. Mas Deus, o nosso Pai Celestial, vocês se lembram lá em Gênesis 22, que ele provou a Abraão, lhe pedindo que oferecesse o seu filho Isaque em holocausto. Agora, por que tal prova? Por que Deus pediu isso de Abraão? Sabe por quê? Porque antes de ter Isaque, o coração de Abraão era totalmente voltado para o Senhor. Ou seja, Abraão amava o Senhor. Mas depois que seu filho nasceu, os seus olhos foram fixados na dádiva, Isaque, e desviado do doador da dádiva, que é Deus. Então, Abraão amava o Senhor, mas quando Isaque nasceu, ele amava o Senhor, mas também amava Isaque. Só que Abraão começou a amar mais o seu filho Isaque do que o próprio Senhor. E o Senhor, ele sabe que o nosso coração, ele está onde está o nosso tesouro. Lembra lá em Mateus capítulo 6, verso 21? Onde está o teu tesouro, aí está o teu coração. E ali Deus deu para Abraão Isaque, o seu tesouro, e Abraão colocou o seu coração no seu filho Isaque. Né? Então o tesouro de Abraão já não era mais só o Senhor, mas o Senhor e Isaque. Então, Isaque, como nós vemos pela palavra, ele era o seu tesouro e seu coração estava nesse filho. Por isso, meus irmãos, o Senhor lhe pediu Isaque em holocausto. A palavra holocausto, ela significa todo queimado e simboliza a entrega do nosso tudo a Deus. Então, deixa eu lhe fazer uma pergunta. O que Deus realmente queria, Isaque ou Abraão?
Sem dúvida alguma, essa resposta aqui, ela é muito fácil. Sem dúvida, era Abraão. Deus queria o coração de Abraão voltado somente para ele. Porque quando ele levantou o cutelo ali para sacrificar o seu filho, o coração de Abraão voltou completamente para o Senhor. Irmãos, entenda uma coisa. Deus, ele não quer e nem precisa dos nossos Isaques. Ele quer apenas o primeiro lugar na sua vida e na minha vida. E a aprovação, ela nos leva ao ponto onde nós somos constrangidos a depositar tudo que temos, tudo que somos, nas mãos do nosso Senhor. Agora, queridos, quando a aprovação vier, nós vamos identificar quem são de fato os filhos de Deus. Porque tem muitos crentes que não nasceram de novo, que são crentes murmurentos, implicantes, são crentes reclamões, só fala mal da vida dos outros. Então, a nossa reação diante de uma aprovação é que irá determinar claramente se de fato somos verdadeiros e autênticos filhos de Deus ou não. Porque quando vier a aprovação, o Filho de Deus, como ali o Espírito Santo usando Tiago, diz o seguinte, Tiago 1, verso 2. Irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações. Por quê? Porque quando vem a provação, e a provação ela virá, porque, irmãos, quando nós cremos em nossa morte e ressurreição em Cristo, a partir deste momento que somos feitos novas criaturas, quando o nosso coração foi trocado pelo Senhor, nós temos que ter consciência de uma coisa. A partir do nosso novo nascimento, tudo aquilo que acontece na nossa vida não é por acaso. Tudo é por permissão divina. E Deus vai nos provar. Por quê? Porque nós vamos habitar para sempre com Ele, e Ele quer um filho provado, uma filha provada. Por isso ele vai enviar uma série de provações, uma série de problemas para te aperfeiçoar. O Senhor, ele é craque nisso, ele sabe como moldar os teus filhos. Então, o tempo que nós passamos debaixo de alguma provação é muito difícil, você sabe disso que é. Né? Porque a nossa tendência, ela é sempre murmurar e reclamar dos arranjos de Deus para o nosso crescimento. E geralmente nós achamos que o Senhor está sendo injusto para conosco e que não merecemos tratos aí da parte dele. E algumas provações, elas são curtas e outras são muito longas. Agora, quando nós somos provados, sempre nós perguntamos ou levantamos uma pergunta. Por que, Senhor? Por quê? E aí, Tiago, ele vai nos mostrar qual é a reação correta que eu e você nós devemos cultivar durante o período do sofrimento, da provação, da tribulação. Porque escrevendo aos irmãos que estavam passando por situações difíceis, ele nos permite entender três coisas importantíssimas. Primeira delas, qual é o alvo a ser alcançado através da provação? Em segundo lugar, qual deve ser a reação do Filho de Deus ao passar pela provação? Em terceiro lugar, qual será o resultado da prova? Queridos, o alvo é a nossa maturidade espiritual, é o nosso aperfeiçoamento. Ele está nos levando a nos conformar à imagem do seu Filho Jesus. No primeiro capítulo, ele menciona o que a provação produz em cada um de nós. E a parte central da epístola vai nos mostrar qual é a reação adequada para o cristão durante os períodos ali de provação pelo qual ele vai passar. E na parte final, Tiago, ele descortina ali o resultado da maturidade, falando sobre a porção dobrada, deixa eu citar um exemplo, de Jó, que Jó recebeu do Senhor. Então, queridos, vamos analisar aqui provação e alegria. Tiago 1, 2, ele aborda bem aqui no primeiro a questão da provação.
Aqui a palavra irmãos deixa claro que os seus leitores eram realmente cristãos e seu propósito era ajudá-los a entender a finalidade das provações, como deveriam reagir corretamente quando eles estiverem passando por algum sofrimento, por alguma tribulação, pela provação. Agora vamos observar aqui, amados, que as suas primeiras palavras, elas são totalmente incompreensíveis pela mente humana natural. O homem carnal, o homem natural, ou mesmo o crente carnal, nunca vai compreender isso. Porque, amados, deixa eu fazer essa pergunta aqui para você. Como alguém pode ver nas várias provações motivo de grande alegria, de grande gozo? O nosso ego, ele resiste fortemente ao sofrimento. Mas, todavia, o crente ele deve saber que, segundo diz lá em Atos, capítulo 14, verso 22, a Bíblia diz assim, que é através de muitas tribulações que devemos entrar no reino. Atos 14, verso 22. Então, quando o apóstolo Paulo diz, por exemplo, lá em Filipenses 1, 29, que ele diz assim, olha, Filipenses 1, 29, que nos foi concedido, por amor de Cristo, não somente o crer nele, mas também o padecer por ele. Está vendo? A graça, ela nos foi dada não somente para crer nele, mas também por padecer por ele. E ele se refere aqui, não apenas ao sofrimento causado pelos que não conhecem o Evangelho, mas também ao sofrimento relacionado com o nosso aprendizado na escola de Cristo. Fomos matriculados na escola de Cristo quando cremos no Senhor Jesus Cristo, que ali na cruz fomos atraídos, fomos crucificados, fomos mortos, fomos sepultados e ressuscitados juntamente com Ele. Então, quando você crê nessa verdade, você é um verdadeiro filho de Deus. Aí o Pai, ele já lhe matricula na escola da tribulação, na escola da provação. E todos nós apreciamos um dia lindo de sol, mas quando as nuvens escondem o azul do céu, nós entramos em depressão. Aquele pregador do século passado, Spurgeon, ele disse que as nuvens são apenas a poeira dos pés do Senhor. No dia nublado e negro, ele está tão perto. Então é nesses dias, lembra do Salmo 46, versículo 1? Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações, ou no dia da angústia, porque esse dia vai chegar na minha e na sua vida. Então o Senhor está perto. Ele não é presente, Ele é bem presente. O Senhor é socorro bem presente nas tribulações. Amados, todo filho de Deus sincero, ele almeja ter uma vida de vitória, mas a coroa de ferro do sofrimento precede a coroa de ouro da glória. Né? Então, queridos, você se lembra ali que todo o sofrimento de José, lá do Egito, foi como uma carruagem de Deus para levá-lo ao trono no Egito? Comece ali a analisar a partir de Gênesis 37 até o final. Você vai ler a história de José, a palavra vai terminar com ele sendo governador do Egito. Mas para ele chegar até o topo, veja o que ele passou, quantas provações ele passou, ele foi injustiçado ali, né, na casa de Potifar. Ele foi preso, ficou na masmorra 2 anos. Anteriormente ele havia sido entregue pelos seus irmãos queriam matá-lo. Quantas tribulações e sofrimentos passou José do Egito, mas só lá na frente, só lá no final, que ele foi governador do Egito. Irmãos, lembrando aqui de uma irmã do passado, Madame Guyon, né? Ela ficou aprisionada numa cela a 10 metros abaixo do nível da rua durante um período de 10 anos. Sabe por quê? Por causa da sua fé no Senhor. E essa mulher, ela aprendeu o segredo da provação. E ela disse que havia aprendido a amar o escuro da tristeza, porque ali ela via o brilho da face de Cristo.
É verdade que eu e você, nós almejamos conhecer as coisas espirituais de forma profunda, mas nós esquecemos que, pela escola do sofrimento, graduam-se poucos doutores. São pouquíssimos, né? Então, a nossa tendência natural é querer viver sempre uma vida tranquila, sem sofrimento, sem obstáculos e qualquer outra coisa que possa tirar a nossa paz. Mas o que muitos cristãos desconhecem é que o nosso aprendizado é muito maior sob a vara de Deus que nos castiga do que o cajado que nos consola. Agora, irmãos, como o Senhor classifica a nossa fé? Tão grande fé ou homens de pequena fé? Você tem uma grande fé ou homens de pequena fé? Irmãos, entendemos uma coisa, que a fé que não suporta o momento da provação não passa de simples confiança carnal. Fé em tempo de bonança não é fé. Que o Senhor nos ajude, meus irmãos, a ver que em mil aflições, não são 500 delas que cooperam para o bem do Filho de Deus, mas 999 mais uma, ou seja, as mil, todas elas contribuem para o nosso bem. Você se lembra de Jacó? Jacó, ele precisou aprender a negar a si mesmo e tomar a sua cruz. Porque lá no Val de Jaboque, ele foi quebrado e dali em diante ele precisou se apoiar num cajado. E aquele cajado lá de Jacó veio a ser o símbolo dos tratamentos que ele recebeu da parte do Senhor. Porque quando chegou ao fim de sua carreira, a palavra de Deus diz que ele adorou a Deus apoiado no seu cajado. Então, irmãos, por isso, amado irmão, você que está me ouvindo nesta oportunidade, aceite a sua cruz como um cajado e não como um tropeço. É uma bênção. Queridos, e Tiago ele passa a dar aqui então os motivos para recebermos as provações com grande alegria. Primeiro, ele esclarece que a fé deve ser provada. E aqui o termo grego, dokimion, ele é usado para a depuração do ouro. O apóstolo Pedro, ele fez referência a isso quando ele escreveu lá em sua carta, 1 Pedro, capítulo 1, versículos 6 e 7, ele disse o seguinte: ainda que agora, por um pouco de tempo, sendo necessário, estejais contristados por várias provações, para que a prova da vossa fé, mais preciosa do que o ouro que perece, embora provada pelo fogo, redunde para louvor, glória e honra na revelação de Jesus Cristo. Eu li para vocês aqui, 1 Pedro 1, versos 6 e 7. Então, irmãos, aqui a provação ela tem um alvo positivo, comprovado aqui pelo uso da palavra grega dokimion. Ou seja, ela era usada para a purificação das moedas, visando ali revelar se o metal era puro ou misturado. Vocês percebem quão importante é a provação na nossa vida, amados? A provação não purifica ninguém, mas nos coloca na posição onde podemos ver como Deus nos vê. Você está me entendendo? Porque se a nossa reação para com ela for correta, a prova produzirá em cada um de nós uma coisa chamada perseverança. Ou seja, experimentaremos uma constância indesviável. Jamais iremos desviar do Senhor. Hoje as pessoas estão buscando uma maldita teologia da prosperidade. Vida boa, vida mansa. Essa não é a do Senhor. Para que você seja um gigante espiritual e receba a coroa da glória, é necessário que você passe por várias provações. Seja contristados por várias provações. Porque você vai estar muito bem conectado com o Pai. É sempre nos momentos das provações. Por isso que as provações na nossa vida são uma bênção. E lhe digo mais, as maiorias das bênçãos de Deus para seus filhos, elas chegam até nós disfarçadas em uma caixinha de tribulação. Por isso que
O termo paciência, ele é usado mais para a nossa reação em relação às pessoas e a perseverança mais em relação às coisas. Por favor, irmãos, observe que não se trata apenas de conseguir suportar as dificuldades, mas de sermos capacitados a transformá-las em grande glória. Está me entendendo, amados? O termo grego aqui é upomone, ele indica a capacidade de sofrer sob situações adversas, de dar as boas-vindas a elas e de conquistá-las. Por quê? Se a perseverança tiver a sua obra completa, isto é, se mantivermos uma constância indesviável, sabe o que vai acontecer? O Espírito Santo nos tornará homens e mulheres perfeitos, íntegros e em nada deficientes. Isso é maravilhoso. Então a aprovação ela tem um trabalho extraordinário de nos aperfeiçoar. Como é bom, amados, nós sermos provados pelo Senhor. Isso é maravilhoso, isso é glorioso, é grandioso. Então, quando a tribulação vier, eu sei que você não vai soltar foguete, mas já que ela veio, peça para ela sentar, toma um vinho com ela. Vinho é o símbolo da alegria dentro da palavra de Deus, né? Porque a provação vai revelar o seu e o meu caráter, né? No versículo 4, está tão claro aqui, mostra que a provação é para que nós sejamos perfeitos. E essa palavra aqui, perfeitos, é teleios. Aqui no grego é a ideia de uma perfeição em direção a um determinado fim e propósito, né? Ou seja, a tribulação, o seu propósito é nos amadurecer, é nos fazer crescer. Por exemplo, um animal para o sacrifício lá na antiga aliança era perfeito, se estivesse em condições de ser oferecido a Deus. Então, um estudante, meus irmãos, ela é teleios, se já tiver passado os estágios do aprendizado e estiver maduro. Uma pessoa é teleios se ela já ultrapassou a idade de desenvolvimento corporal e cresceu até a sua maturidade, até o seu máximo, né? E a perseverança, aquela virtude do Espírito Santo que nos capacita a avançar sem desviar, nasce da reação correta para com as provações e nos torna cristãos teleios, perfeitos. Estão me compreendendo? Por isso que a prova da fé mais a perseverança nos torna maduros. Isto é, nenhuma graça cristã fica nos seus fracos começos, mas todas elas chegam à nossa perfeição, à nossa maturidade espiritual. É? Para quê? Para que nós sejamos completos, para que nós sejamos íntegros. É? O termo grego aqui para completo significa holokleros. Holokleros, isso significa inteiro, perfeito em cada parte. Era usado lá no passado para descrever o animal em condições de ser oferecido a Deus e o sacerdote apto para servir a Deus. Quer dizer, o animal e o sacerdote não tinham nenhuma mancha ou defeito que os desfigurasse ou desqualificasse, porque aquele sumo sacerdote, ele é uma figura de Cristo. Aquele animalzinho também que era oferecido quando o povo cometia pecado, era uma figura de Cristo também. Então, todo o Antigo Testamento só vai tratar com figuras, né? Hoje, no Novo Testamento, nós já temos a realidade. Ou seja, lá no Antigo Testamento é um botão de rosa. No Novo Testamento é a rosa já desabrochada. E na nossa vida, significa que não falta nenhuma das graças ou virtudes do caráter cristão. Ser completo significa ter todas as partes e ser completos em todas elas. Está entendendo? Agora, como nós sermos completos? Como nós sermos ricos? Né? Uma pessoa completa, ela tem tudo, né? Mas é exatamente isso. Em Cristo Jesus, nós temos tudo, porque a palavra fala em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 5, que diz assim, porque em tudo fostes enriquecidos nele, em toda palavra e em todo conhecimento. Irmãos, em tudo, aqueles que creram no Senhor, que morreram e ressuscitaram, foram pelo Senhor enriquecidos.
Não só em uma coisa, mas em tudo. A gente logo aqui já pensa em riquezas materiais. Não, mas não é essa riqueza material. Ainda que isso aqui também seja uma consequência. Mas em Cristo, eu e você, aqueles que creram, são enriquecidos em tudo. Absolutamente tudo. E o apóstolo Pedro, ele falava muito sobre tribulação, sobre provação, e ele descreveu ali de forma bem clara o que deve acontecer na vida de um cristão que amadurece e se torna completo ao cooperar com a obra do Espírito Santo nele. Em 2 Pedro, capítulo 2, versículo 2 Pedro, capítulo 1, do versículo 5 a 7, ele diz o seguinte, olha. 2 Pedro 1, dos versos 5 a 7. E por isso mesmo nós, empregando toda a diligência, acrescentai a vossa fé à virtude, e a virtude à ciência, e a ciência o domínio próprio, e ao domínio próprio a perseverança, e a perseverança a piedade, e a piedade a fraternidade, e a fraternidade o amor. Então aqui dentro desse trecho da palavra de Deus, apóstolo Pedro, ele menciona, se você contar, você vai descobrir que tem 8 virtudes, incluindo a fé inicial, que é o dom de Deus. Então aqui nós temos claramente a ideia de acrescentar que é obra do Espírito Santo em nós. Por isso que nós devemos ter todas estas 8 virtudes aqui, mas cada uma delas deve ser desenvolvida plenamente na vida de cada filho de Deus, de cada cristão. Esse aqui é o sentido da palavra completos. Estar sendo em tudo, nele, nós podemos ser completos em Cristo, né? Porque a perfeição dele em nós, Paulo, ele ora para os Gálatas, né? Para que Cristo seja formado em vós. É o caráter divino de Cristo sendo formado dentro de cada um de nós, nos levando a sermos homens e mulheres cristãos completos e perfeitos nele. É ele quem nos aperfeiçoa. Não sou eu, não é você, é ele, né? Então, queridos, nós temos que de fato buscar e desejar ter o caráter de Cristo, não faltando em coisa alguma. Agora, o termo grego aqui para não faltando, ele pode ser usado aqui em relação à derrota de um exército, à desistência numa luta ou à falha em se alcançar um padrão. E Tiago, aqui na sua epístola, ele usa o mesmo termo ao se referir à falta de sabedoria e à falta de mantimento, né? Se você ler, por exemplo, Tiago 1:5 e Tiago 2:14. Então, cara, então, meus amados irmãos em Cristo Jesus, ouvintes do programa Mensagem da Cruz, quero dizer para vocês que a prova da nossa fé, ela produz perseverança. A perseverança, por sua vez, ela deve ter ação completa. Isto é, não devemos interromper a operação que a provação está realizando em nós. Quando Deus começa a tratar com você, enviando provação, pode ser qualquer tipo de sofrimento. Então não vai buscar refúgio em pessoas. Vá diante do Senhor. Porque se você buscar refúgio em pessoas, as pessoas vão clamar. Aí Deus pode ouvir a oração e tirar essa provação da tua vida. E você não vai ser completo nele. Então quando vem a provação, vá se prostrar diante do Senhor. Fala, Senhor Jesus, para que esta provação? Para que esta tribulação? Não por quê. Quando vem um problema, por quê, Senhor? Não, para quê que o Senhor está me provando? Alguma coisa. Eu sei que nada acontece por acaso na minha vida. Eu sei que Satanás também vai lançar muitos ataques, embora ele não pode me tocar mais. Eu sou teu filho. Pai, então, para quê esta tribulação? Me mostre. Eu quero, de fato, passar por esta tribulação consciente, sabendo que eu estou sobre os teus cuidados, sobre a tua mão e debaixo da tua graça. Porque se nós mantivermos uma constância indesviável durante ali o período da provação, nos tornaremos maduros, perfeitos, completos. E o resultado final é que não teremos falta de coisa alguma. Irmãos, se a perseverança não tiver a sua ação completa, isto é, se interrompermos a obra do Espírito Santo através da provação, sabe o que vai acontecer?
perderemos tudo que foi realizado até aquele ponto. É como que se você estivesse aí atravessando uma pinguela, uma ponte, chegasse na metade da pinguela, você ficava com medo e voltava para trás. Senhor, me socorre! Ele coloca você lá no final da fila de novo. Né? Então, quando vem a provação, a tribulação, é para Deus provar quem de fato são os seus filhos. Porque aqueles que são filhos de Deus, a palavra fala que eles serão perseverantes. Naqueles que são crentes, mequetrefes, Deus, quando envia a provação, eles vão desistir. São desistentes. Puxa vida, eu fiz tanto pelaquela igreja. Olha como eu contribuí, hoje ninguém me reconhece. Você está procurando o reconhecimento de homens ou do próprio Senhor? É, tem muita gente aí que estão por detrás dos púlpitos para ocultar ali os seus sentimentos de vazios, de frustração. Quantas e quantas pessoas eu conheço que hoje são pastores, e por que são? Porque tentaram ser advogado, não conseguiram, tentaram ser médico, não conseguiram. Pelo menos eu vou ficar aqui enganando as pessoas agora, não importa, o importante é que eles estão me sustentando, não é assim? E hoje os pastores só querem vida boa. Eles não querem tribulação, não querem sofrimento, não querem perseguição, não é assim? Então, amados, aqueles que de fato passou pela cruz, que nasceu de novo, são pessoas perseverantes. São pessoas que, de fato, vão olhar para Cristo. E que as tribulações venham, mas elas serão bem-vindas. Nós seremos perseverantes para que o Espírito tenha em nós uma ação completa e nos torna homens e mulheres maduros. Mas mais tarde o Senhor ele terá que retornar àquele ponto e recomeçar tudo de novo. Por isso, irmãos, a maior tolice que um crente pode cometer é gritar pedindo a Deus que retire a provação por não poder mais suportá-la. Queridos, Deus não vai mandar nenhuma tribulação além da qual você não possa suportar. Porque cada prova é medida cuidadosa, não só cuidadosa, e amorosa pela mão do Senhor, de modo a se encaixar aí perfeitamente na necessidade e que cada filho seu tem de suportar o sofrimento. Irmãos, nós nunca somos provados acima da nossa capacidade espiritual. Você tem que entender isso, né? Irmãos, Tiago 1, verso 3 e 4, sabendo, né, experimentalmente que a prova da vossa fé, a fé colocada aqui no teste com o propósito de ser aprovada, e tendo sido aprovada ao passar pelo teste, e esse processo de aprovação produz uma perseverança que suporta e não perde o ânimo ou a coragem estando sob as provações. Mas entenda uma coisa, a perseverança mencionada lá no texto, Tiago 1, verso 4, ela deve ter permissão para completar a sua obra. Sabe para quê? Com a finalidade de que eu e você nós sejamos espiritualmente maduros e completos em cada detalhe, sem faltar em nada. Entenda uma coisa, que as provações, elas vêm para lhes testar a fé e gerar em você uma coisa chamada perseverança. Mas deixem que esse processo continue até que a perseverança se desenvolva completamente. E você vai descobrir que se tornará um homem de caráter maduro, de integridade e sem nenhum ponto fraco. Você vai ser completo no Senhor. Então a provação é para não nos deixarmos pessoas sensíveis com relação às provações e às sugestões que o diabo apresenta para nós. O diabo sempre vai apresentar para nós, e tem apresentado para muitos crentes, um bolo bonito, umas coisas lindas, maravilhosas. Eles trazem para você muitas bênçãos. Tem muitas pessoas que são abençoadas, não pelo Senhor, pelo diabo. O diabo abençoa. A Bíblia fala das bênçãos das profundezas, que vem lá do subsolo do inferno. E as pessoas estão catando essas bênçãos. A maior bênção que um filho de Deus tem que receber são as provações que vêm das mãos do Senhor. Vem do Senhor. Queridos, provação na vida da nova criatura é uma bênção tremenda. Eu li para vocês aqui
Filipenses 1, verso 29, eu quero ler de novo para vocês aqui, que diz assim, olha, presta atenção nesse texto aqui. Porque vos foi concedida a graça de padecerdes por Cristo, e não somente de crerdes nele. Então, nós cremos pela graça e temos que padecer por Cristo pela graça também. O apóstolo Paulo, meus irmãos, ele foi tão categórico conosco, lá em 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 12, tratando ali, né? 2 Timóteo 3, verso 12, olha o que a Bíblia está dizendo. Se você é um cristão, olha só aqui. Ora, todos quantos querem viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. E qual é a nossa reação diante da perseguição? O que foi que Jesus Cristo disse quando vier perseguição, quando as pessoas começarem aí a falar mal de você? Qual deve ser a reação de um filho de Deus, de um verdadeiro filho de Deus? Jesus falou lá no Sermão do Monte, em Mateus capítulo 5, versículo 10 a 12. Eu vou ler esses três versículos e comentar alguma coisa. Presta atenção. Mateus 5, verso 10. Jesus está dizendo assim: bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Ele não está falando aqui, feliz que são os prósperos, né? Bem-aventurados perseguidos por causa da justiça. Essa justiça é o próprio Cristo. 2 Coríntios 5:21, a Bíblia fala assim: aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele, em Cristo, fôssemos feitos justiça de Deus. Então, quando Cristo é a nossa vida, nós vamos ser perseguidos, vamos ser odiados. Jesus falou lá em João: se odiaram a mim, odiarão também a vós. Então, quando as pessoas te odiarem, te rejeitarem e disser todo mal contra você, se alegra, porque o teu cristianismo, ele está funcionando. Quando a dor vier na sua vida e você se regozijar no Senhor, porque sofrimento e alegria não tem nada a ver uma coisa com outra. Alegria é aquilo que Cristo é. Cristo é a nossa alegria. Ele disse lá em João 15, 11: tenho-vos dito estas coisas para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Uma alegria que passou pela provação. Então, sofrimento é sofrimento. Não tem nada a ver com sofrimento. Eu vou sofrer assim na carne. Sim, provação bendita e maravilhosa. Mas o meu sofrimento não pode impedir a minha alegria no Senhor. Eu vou me alegrar sempre no Senhor. Regozijai-vos sempre no Senhor. E no Salmo 100, verso 2, a Bíblia diz assim: servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos a Ele com cântico. Então, bem-aventurados, essa palavra bem-aventurado significa profundamente feliz, os perseguidos por causa da justiça. Agora, o versículo 11 diz assim, olha que lindo, Mateus 5, 11: bem-aventurados, ou profundamente feliz, sois quando, por minha causa, vos injuriarem e vos perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós. Está vendo aqui? Vocês só serão felizes quando, por minha causa, as pessoas injuriarem, as pessoas perseguirem vocês e mentindo disser todo mal contra vocês. Foi aí que vocês são felizes. Aí Jesus fala assim: quando as pessoas perseguirem vocês, quando as pessoas injuriar vocês e mentir contra vocês, dizendo todo mal contra vocês, sabe qual deve ser a nossa reação? Mateus 5,12: regozijai-vos e exultai, porque é grande o vosso galardão nos céus, pois assim perseguiram os profetas que viveram antes de nós. Então, irmãos, quando nos perseguirem, nos maltratarem, falar mal de nós, solta foguete, porque o teu cristianismo é verdadeiro e está funcionando adequadamente. Ah, meus irmãos, nós precisamos conhecer o nosso Senhor, conhecer a tribulação. Que a tribulação, ela é uma bênção na vida do cristão verdadeiro? Claro que é, sem sombra de dúvida, sem sombra de dúvida, né? Então, lá em Tiago, capítulo 1, verso 5, a palavra diz assim: se algum de vós necessita de sabedoria,
peça a Deus que a todos dá liberalmente. Peça, porém, com fé, em nada duvidando. Então, aqui, irmãos, nesse versículo, a sabedoria prometida, ela está intimamente ligada com uma questão das provações. Porque, geralmente, nós não conseguimos compreender o que está nos acontecendo durante ali o período da provação. E, frequentemente, nós somos levados a pensar que cometemos algum pecado muito sério contra o Senhor. Mas, não tendo esta dúvida, nós ficamos perplexos ali com os métodos usados pelo Senhor. E a promessa aqui tem a ver com esta dúvida lícita. Como nós dissemos já antes aqui, algumas provações são longas e o crente acaba por ficar desgastado, irritado, por não poder ver qualquer sinal de alívio na vida dele. Ele fica sem saída, perplexo. Agora, quantos filhos de Deus esperam durante anos pela solução de algo que lhes faz sofrer grandemente, mas nenhuma solução aparece? Então, é para situações como estas que o Senhor promete conceder esta sabedoria. E o segredo continua sendo a perseverança, meus irmãos. Por quê? Porque se prosseguirmos fielmente com o Senhor através da aprovação enviada, nós vamos alcançar um entendimento maduro e completo do que Ele tem em mente para mim e para você nessas provações pelas quais nós iremos passar. Está me compreendendo, queridos? E o Senhor, Ele promete nos dar sabedoria para ir até o fim da prova. Mas nós precisamos pedir com fé, sem duvidar em nada. Fé e dúvidas, elas são opostos. Pois onde começa um, termina o outro. Fé e dúvida não andam juntos, não. Porque fé é certeza. E o que duvida é homem de mente dupla, simbolizado aqui pela instabilidade das ondas do mar, levadas pelo vento de um lado para o outro, igual muitos crentes. Hoje estão nessa igreja, amanhã está na outra, amanhã está na outra, amanhã está na outra. Não para, são prosélitos. São feitos duas vezes filhos do inferno. Porque tal homem não vai receber do Senhor aqui a sabedoria necessária para concluir a prova. Então, todos os que já passaram por alguma prova sabem como é difícil ficar firme durante todo esse tempo. Porque, irmãos, provação é doloroso, é difícil de nós enfrentarmos e passarmos, encararmos. Nós precisamos da graça e do socorro do Espírito Santo para tomarmos posse dessa promessa do Senhor. E Ele já prometeu, e ela há de nos ser concedida. No tempo do Senhor, nós vamos conhecer o que Ele está fazendo e qual é o seu propósito. Agora, a dúvida e a instabilidade são um empecilho para a perseverança concluir a sua obra. Está tão claro dentro das Escrituras Sagradas. Então, amados, o alvo da aprovação é para que você e eu recebamos a coroa da glória. Aquilo que Cristo fez na cruz, em favor de toda a humanidade, não pode ser esquecido, tem que ser apreciado. Até inclusive, no dia da ceia, da mesa do Senhor, Ele pediu para que todas as vezes comerdes deste pão e beberdes deste vinho, anunciai a morte dEle até que Ele venha. Nós nunca podemos esquecer daquilo que Ele fez por nós lá naquela cruz. Ele morreu numa cruz, mas quando Ele foi crucificado, quando a cruz foi levantada da terra, erigida da terra, Ele atraiu toda a humanidade no seu corpo. E ali na cruz, no corpo santo de Jesus, o pecador também morreu. E eu já estou crucificado com Cristo, e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a pela fé do Filho de Deus, o qual me amou e a si mesmo se entregou por mim. Hoje Cristo é a minha vida. E Cristo, Ele vai atrair muitas perseguições, muito ódios, muitas provações e muitas tribulações. Vamos passar por tudo isso, mas ao final, Ele vai nos levar para um lugar tão maravilhoso, um lugar espaçoso, um lugar bonito, um lugar lindo. Mas para você chegar naquele lugar bonito, lindo, você tem que passar pelas tribulações, pelas provações, senão você nunca vai chegar nesse lugar bonito. Deixa eu ler aqui o último versículo, o último texto da palavra de Deus, no Salmo 66, dos versículos 10 a 12, diz assim. Vou ler esses versículos, depois nós vamos ter uma palavra de oração.
Diz assim, Salmo 66, verso 10 a 12. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisolaste-nos como se acrisola a prata. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. Fizeste que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso. Que lindo, irmãos. Para ele nos levar para aquele lugar espaçoso, nós passamos por uma série de coisas, por uma série de provações, mas afinal, ele nos trouxe para este lugar espaçoso. Que delícia, que delícia. Então, que a provação é duro, é difícil, é. Mas no deserto da vida, ele vai nos sustentar com maná, que os nossos pais não conheciam, para nos humilhar, para nos provar e afinal para nos fazer bem. Isso é maravilhoso. Então, um cristão sem provação não é cristão. Pode ser um crente, mas não um verdadeiro filho de Deus. Que Deus, por sua graça, revele esta verdade aos vossos corações. Que vocês fiquem firmes e perseverantes, porque é no meio da provação que Deus vai mostrar que é Deus. Que Deus te abençoe. Vamos ter uma palavra de oração. Maravilhoso Pai, te damos muitas graças pelas provações que o Senhor tem enviado até nós. Muito obrigado, Pai, porque sabemos também que nenhuma dessas provações está além da nossa capacidade. O Senhor permite a provação e a tribulação, mas o Senhor também nos dá graça para suportarmos essas tribulações. E nós sabemos que esses sofrimentos, eles são bênçãos em nossas vidas, para crescermos no Teu conhecimento, no conhecimento de Teu Filho Jesus. Pai, abençoa todos aqueles que nos ouviram nesta oportunidade, para que então eles conheçam o Senhor de uma forma verdadeira, especial e com grande convicção. E a nossa oração, em nome de Teu Filho Jesus Cristo. Amém. Se você se identificou com essa mensagem, venha nos visitar na Rua Acre, número 260, esquina com a Rua Paraná, no centro de Sidrolândia, Mato Grosso do Sul. Aguardamos a sua presença e de sua família. Chamem os seus amigos. Obrigado pela sua audiência e até o próximo programa. Graça e paz. Traído no seu corpo, crucificado com ele lá na cruz. Eu sou cidadão do céu, comprado com o sangue do Cordeiro. Minha velha natureza ficou para sempre encravada no madeiro. Bendito Deus e de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua misericórdia nos fez renascer em Cristo para uma viva esperança mediante a sua dentre os mortos. Aleluia, vida santa deu pra nós. Aleluia, Cristo vive em nós. Hey!
Eu sou cidadão do céu, comprado com o sangue de Jesus. Quando fui atraído no seu corpo, crucificado com ele lá na cruz. Eu sou cidadão do céu, comprado com o sangue do Cordeiro. Minha velha natureza ficou para sempre encravada no madeiro. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua misericórdia nos fez renascer em Cristo para uma viva esperança mediante a sua ressurreição dentre os mortos. Aleluia, a vida santa deu pra nós. Aleluia, Cristo vive. Aleluia, vida santa deu pra nós.